Fala galera do YouTube, tudo bom? Gente, hoje eu vou trollar a minha amiga, o nome dela é Gabriela. E assim, eu coloquei a foto, peraí, olha, eu coloquei a foto dessa menina aqui, ó. O fundo parecia ser bem simples, né? Porque o canal da minha amiga ele só tem 50 inscritos no YouTube, então não tem muita coisa ainda. Então tá, vamos lá, eu vou falar oi. É a Gabriela? Gente, vai ser muito louco. É a Gabriela? Sou fã do seu canal. Gente, esse vídeo vai ser muito top. Como trollar minha amiga. Sou fã do seu canal. Mano, espero que ela não descubra que sou eu. Sou fã do seu canal. Gente, ela deixou de visualizar. Ai, meu Deus, que ela responda. Amiga, sua louca. Ai, gente, Gabi responde. Te adoro. Ai, meu Deus, ela tá de... Gente, é a primeira vez que eu consigo iniciar uma trollagem. Sério, de verdade. Tem muita gente no YouTube. Ai, meu Deus. Como você descobriu meu número? Eu já sabia que ela ia perguntar. Caiu no YouTube. Caiu no YouTube. Uma menina divulgou o seu número. Mano, esse negócio vai ser muito louco. A menina divulgou o seu número. Uma menina divulgou seu número. Ela tem até a foto de capa do YouTube dela com a sua foto ai meu Deus, peraí, ai senhor, com a sua foto. Na verdade, minha amiga pegou e passou pra mim. Amiga pegou e passou pra mim. O nome dela é... Ai meu Deus, o nome dela é Natália. E nem sei se ela te chamou aí. O nome dela, Natália. Gente, tá muito louco. Eu quero pelo menos uns 4 likes nesse vídeo, porque vai ser muito engraçado. Depois eu vou falar que sou eu, mano. Ela vai soltar. Eu tô tendo certeza que ela vai soltar alguma coisa aí. Vou pedir pra ela. Gente, vou pedir tudo mentira, né? Vou pedir pra ela o link. É assim que escreve. É o link. Por favor, claro. A menina é assim. A menina é amiga de uma amiga da minha prima e assim, ai meu Deus, e assim, ela meio que ela fala pouco comigo. Ela fala pouco.
eu posso falar com ela. Tem poucas visualizações. Tem poucas visualizações. Só 2. Ou seja, minha e da mas pode deixar eu falo com ela. Pode deixar eu falo com ela. Ok, obrigada. Estou falando com ela e disse que vai excluir. Mas de verdade, por acaso você é fake? Pergunta. Eu assim, né? Tipo, já pensou? Tipo, por acaso você é fake? Tipo, eu não tenho. Ai, gente, a Gabriela vai me matar. Mas, gente, eu já trollei ela várias vezes. Sim. Bom. Bom. Pronto, ela já tirou. Ok. Ai, meu Deus. Ok. Vou até te excluir, pois no Insta temos um fã clube seu. Depois te passo. Bom, linda. Gente, ela saiu. Não tenho o número dela. Peço pra minha prima mandar a mensagem, mas vou pegar. Gente, deixa eu ver, 1, 2, 3, 4, 5. Então, gente, agora a gente vai falar pra ela que é uma mentira, tá? Então, vamos falar logo pra ela, porque tadinha, ela deve estar apavorada. Tenho que te falar uma coisa de antes. Gente, então eu vou usar o truque aqui, que o truque é esse negocinho preto aqui. É trollagem. Ai, amiga. Oi, Gabi. Mari na escuta. Gente. Cadê? Vamos colocar aqui. Caiu. Ai, meu Deus. Tudo bom?
Ela vai me matar, gente. De verdade. Ela, nossa, ela deve estar morrendo de raiva de mim. Agora. Não, nem quero ver o que ela vai responder, véi. Caramba. Ela vai me dar uma drag. Vou te matar, não me liga, ok? Ok. Tem todo o direito de me matar, fia. Não vai esquecer. Tem todo o direito de me matar. Manda oi, pelo menos pro YouTube. Ela falou tão seco, tipo, oi. Gente, amiga, me gelou. Gente, foi esse o vídeo e se bater 5 likes, ela alisa o cabelo com uma escova alisadora, né, gente? Porque ela tem o cabelo com a escova alisadora. Então, gente, o canal dela vai estar aí nos cards. É Gabriela Pareira. Ou se você não encontrar, se não estiver aparecendo aí nos cards, você vai e procura Gabriela Pareira. Vai ser o primeiro que aparecer, tá? Então, gente, foi isso. Aí ela chatacou. Chatacou. KKKKK. Fica a dica de como trollar as amigas, de como trollar as outras bests. Ops, bests. Pera aí, gente. Vamos descer aqui embaixo. Controlar as outras bests. Então é isso, gente. Então, dá o like. Que aí ela vai postar o vídeo. Ai, tira essa foto. Ok. Esse céu é da minha avó. Céu é da minha avó, de verdade. É da minha avó. Então tá, gente. Foi esse o vídeo. Beijo. E dá os 5 likes, tá, gente? Não esquece. 5 likes. E vai. E conseguir chegar pelo menos a 10 inscritos no canal. Aí ela vai alisar o cabelo com a escova alisadora. E talvez eu também vou na casa dela pra alisar também, né? Tá bom? Beijo, galerinha.